Olá, galera. Essa é uma oportunidade que eu costumo dizer que é muito rara, ou até pode-se dizer raríssima. Hoje, com a propagação dos cães pets, se vê muito poucos desses exemplares no mercado. E nós que trabalhamos com os cães em domicílios, trabalhando as questões comportamentais, voltado muitas vezes para modificar comportamentos agressivos, comportamento de coprofagia, micção e cocô fora do local indicado, entre problemas de reatividade. Hoje, para a gente encontrar um cão desse é muito difícil, principalmente quando o tutor solicita dos serviços do profissional de adestramento e do comportamentalista do modo geral. Esse é o Glock, eu tenho trabalhado com ele aqui no quesito para fazer uma socialização. Já estou com ele aqui há menos de um mês de trabalho e posso confessar e posso dizer para vocês que estão aí em casa. A aproximação com esse cão foi bem tranquila, apesar de toda a agressividade que essa raça transmite e da imponência da raça. Hoje eu estou fazendo passeios regulares aqui com o Glock e estou aqui hoje no meio de um passeio com o Glock fazendo a socialização. E tá aí, o cachorro está respondendo bem ao treinamento, pelos reforços positivos. É isso aí, galera. Você que curte o Fila Brasileiro, aproxime-se mais daqui do nosso canal, que nós temos muitas oportunidades. Não deixe de dar o seu comentário. E a dica que eu posso deixar aqui para vocês, que esses cães não precisam de ser tratado com agressividade, não precisam ser tratado com rispidez, apenas com técnica de mudança de comportamento, né? Esse barulho é porque eu estou na rua aqui, e é isso aí, é o trabalho do comportamentalista, está indo nos lares modificar o comportamento dos seus cães. Um forte abraço, ficam todos com Deus, até os próximos vídeos e até lá, galera. Não esquece de compartilhar, de curtir e um forte abraço a vocês.